doido que eu vou fazer propaganda de você. Rapaz, pense num dengue isso aqui, velho. Mas ele que tá doente agora. Tá doente, é, mãe? Tá. Tá. E por que fica com essa boca amarela, filho? Fica com essa boca amarela, filho. Acordou enjoadinha hoje, rapaz. Acordou enjoada. Vou falar que eu tô grávida. Rapaz, você precisa ver essa menina doente aqui, não existe dela. Vou falar. Aí acordou. Eu não consegui respirar. Aí depois eu vi. Aqui, ó. Tá aqui, gente. Dizendo que acordou mal. Tá sentindo o quê, mãe? Nada. Não tá boa. Gente, acho que tem meses que eu não durmo sem botar um despertador. Aí eu dormi hoje até 2 horas da tarde. Acordei passando mal. Que ele não cuida de mim. Eu não cuido? Não. Tá melhor por quê? E quando? Vai tomar agora um chá de boldo. Chá de boldo.